estou fazendo aqui? Quero me matar. Quem quer matar você? Eu não sei. Se é louca. Eu tô com medo. E se tiver coisa? Quem tiver gente que eu não sou perigoso? Hoping I can fix a heart that's broken. But eu acho que a gente chama de acaba que surpreende a gente aquilo que muda o rumo da nossa vida, mas eu não acredito no acaso. Eu acho que a gente não se conheceu por acaso. Like a dream, we were saying I've been falling in love. And we were frozen.